Tem um pouquinho porque como tem o pisse e a máscara atrapalha. Não metas a mão, Lili, calma. Só mais uma vez. Ok. Então, estás a chorar? É como se engolíssemos tipo um pirulito na piscina. Filha, vamos aonde? Vamos aonde? Andar no avião, filha. Ariel. Queres ir andar de avião? Ariel, tira uma foto à mãe? Sim. Vamos tirar muitas. Vamos passear? Estou a ver. Está protegido. Super protegido. Já mostramos que não temos Covid. Temos que fazer aqui passar aqui num teste em que mostramos o resultado do nosso teste feito em Lisboa. É isso. Vamos lá buscar o carro. Uma banana! Tem toda a banana! Chega, obrigada! Já estamos dentro do carro. Vamos agora para o hotel. Uma cara de Tony está só. Estou constipado, tipo. Constipei-me durante o avião. Como é que isto é possível? Entupiu um ouvido, etc. Tenho aqui um ouvido ainda, está tipo. Está bem deixar. De um desentop. Estava a dar. Muito obrigado, está bem? Obrigado. Vamos começar agora o nosso. Roteiro. Para medir. Medir. Desculpa, mas nós adoramos este sotaque. Vamos tentar perceber tudo. Olá! Abaixo! Nossa suíte, bem gira. Vamos ver a vista. Vamos ver a vista. Uau, que lindo! Que lindo! Estou encantada com a vista deste hotel. É. Vamos aqui a caminha da Ariel. Uma salinha. Super completo este quarto. Uma casa bem gigante. Oh God, muito fixe. Filha, diz tchau. Aqui, aqui. Tchau. Tchau. Tchau, mãe. Tchau. Tchau, mãe. Tchau, mãe. Hello, malta, estamos no quarto. Tivemos a dormir uma sesta porque acordámos muito cedo e a Ariel estava muito rabugenta. Então, agora vamos passear um bocadinho aqui pela zona do centro, zona velha, e vamos tentar andar no teleférico e nos carrinhos. Filha, queres ir passear? Larga isso, que isso é caca. E esta é a nossa vista maravilhosa, maravilhosa. Vista incrível aqui do nosso quarto.
Não há nada melhor que isto. Anda, Ariel. Tchau. Não. Então anda. Anda. E já estamos no teleférico. Gostas, filha? Conseguimos. Vim andar no teleférico. Olha aí. É bom? Ela está de babete porque está a comer, está a lanchar no teleférico, isto é luxo. Por pouco não vínhamos, mas... Vamos cair, filha. Já estamos aqui dentro, vamos ver se conseguimos andar nas cestas. Nos carrinhos de cesta, aliás. Uau, que giro. Já há imenso tempo que eu não andava de teleférico. Meio. Onde é que andaste? Na Expo. E aí também. Calma, tá aqui o pai, filha, não chora. O pai garra, filho. Malta, acabamos de chegar ao restaurante Abrigo do Pastor. Foi um dos mais votados quando eu perguntei restaurantes aqui na Madeira. É no meio da serra. É mesmo no meio da serra. E houve um taxista que me meteu imenso medo. Porque disse que era muito perigoso subir até cá e depois descer à noite. Mas nós viemos na mesma. Acho que não nos vamos arrepender. Linda, olha aqui. Ah, vamos papar. Está muito frio aqui em está cima. Está muito frio aqui em cima, vocês não têm noção. Lá em baixo era uma temperatura normal. Aqui em cima está muito frio, mas vamos comer. Olá, boa noite. A Ia está aqui também. Ai, bom caco maravilhoso. Iscas. Nhami. E a poncha. Bom dia, já estamos no passeio aqui com o Safari Madeira. Chegámos agora à Câmara de Lobos. Olhem que lindo, é uma zona pescatória aqui na ilha e também muito movimentada. Estas praias é que são assim bem diferentes. Isto é muito giro aqui. Se vocês querem sair para trás, ai, então. Quero. Esta vista é incrível. Adorei este cantinho aqui. Vamos cá voltar para beber uma poncha. Este é o jeep que nos foi buscar. Safari Madeira. Yeah. E agora vamos passear a outro sítio. É, e é normal encontrar cá. Agora aquela estrada típica da Madeira, não é? Ainda por cima é de dois sentidos, não sei como. O jeep mal cabe aqui. Olha o outro. Oh meu Deus! Thank you.
uma garagem. É. O que é uma garagem? Isso aí em cima. Ah, meu Deus. Olhem como estamos altos. Lá a vista mesmo. Que lindo. Olhem bem esta curva, olhem bem. Sempre com vista mar. Vila do Peixe, né? Diferente do Peixe, dourada. Muito grande noivo aqui. Ariel está com medo. Desce, vaca. É gigante e ela está cheia de medo. Filha, diz olá, vaquinha. Diz olá, senhora vaca. Ai, meu Deus. Ok, vamos embora? Sim. Mas diz, senhor, vamos embora. Diz assim, tchau, tchau, vaquinha. Queres água? Tchau, vaquinha. Queres água? Bora. Bem, já apanhámos as 4 estações do ano no dia de hoje. Agora, neste momento, está a chover. De manhã estava um sol incrível, muito calor. Já estivemos numa zona super abafada da ilha e aqui está assim, a chover. Não se vê nada. É muito giro. É só chato porque não sabemos o que é que vamos assistir, só isso. Mostra! Como é que se chama essa flor? Maracujá banana? Não, amor, é maracujá banana, diz tu. Maracujá banana. Não sabe dizer. É. Ai, que linda. É giro, filha? Opa, bora. Bora, linda. Agora é um bocadinho de sopa. Estamos nas piscinas. Olhem para isto, malta. É lindo, lindo. Se vierem aqui não podem perder este sítio em Porto Moniz. É incrível. Uma ponchita. Esta foi a que nos recomendaram. Recomendaram-nos esta. Olha aí a que poncha da Serra d'Água. Olhem bem esta vista. Ver uma ponchazinha a ver esta vista. Uma Nikita, os amendoins, o jipe e a serra. Isto é de maracujá. Dani está na poncha. Boa, poncha de maracujá. Ai, agasalhadinha! Diz assim, mãe, dá-me o telefone, se faz favor. Agora. Porquê? Ah, bebê é o chão.
filha. E agora diz estamos assim, aqui mostra Ariel, mostra Ariel. A ver o pôr do sol no Cabo Girão. Olhem que lindo. Estávamos aqui a brincar com o drone. Brincar! Sim, porque o Dani estava com 1% de bateria e queria pôr o drone a voar ali atrás. Eu não deixei, como é óbvio, porque o drone podia descer. Olhem esta coisinha fofa que anda aqui. Olhem, olhem, olhem. Faz favor. Ai meu Deus! Já disse faz favor, a minha menina. Ela está a ser educada e depois se não dá. Dá bebê, faz favor. Boa noite, minhas meninas. O que é que querem papar? Aí é que é papar. Aí é que é papar. Quer papar o quê, minha menina? Que delícia! Bolo no caco! Bolo do caco! Pão! Pãozinho com manteiga. Nham, nham, nham. Papa. Vamos papar. Aproveita na caminha. Aproveita aqui. Mostra, filha. Oh. Bebê vinha fazer a ONU no popó. Sabe porquê? Porquê? Porque ela acordou às 7 da manhã e não deixou dormir a mãe. E agora vamos a umas piscinas naturais. Chega aqui, assim, mãe, bu! Ai que susto! Vamos a umas piscinas naturais aqui no Funchal. Olhem que lindo! Está muito calor hoje, ao contrário de ontem. Olhem como é lindo. Que lindo! Faz lembrar o aquário dos pinguins no oceanário. E vou para ali agora. Tão bom! Uau! Que gira! Que linda! Frito, batata frita, arrozinho e a espetadinha em pau de louro. E promete, vamos lá ver. Estamos agora aqui a chegar à ponta de São Lourenço. Está um bocadinho de vento. Vamos ver o quê? A vaquinha? A vaquinha? Os bebês? Pois vão para ali para baixo. Os pupilos? É só esse. Bora, agora vamos à quinta pedagógica dos prazeres. Para ir ao ver os animais. Sim? Não é linda? Esteve a dormir, está toda suadinha. Beijinho à mãe. Quer um beijinho à mãe? Beijinho, beijinho. I love you, bebê. Ela não passa, filha, ela tem rede. Não passa para cá. Vamos dar aqui um bocadinho para pinhar. Faz como? Avestruz? Como faz a avestruz? A pipim. As patinhas. Os patos, filha. Olha uma tartaruga. Tartaruga, filha. Olha lá, meu filho. Os dentes.
Mostra o dente, filho. Olha. Não. Olha o dente. Anda aqui. Sai cá. Papinha. Não, papinha. Queres dar mais? Paquinha, filha. Ai, tá medo. Anda cá, vira a paquinha, filha. Tá medo. Não me mexe. Olha ali. Olha as mamães aqui, filha. Vai ajudando. Olha, mamã. Olha essa tartaruga. Tem ali tartarugas também. Isto é a vaca, filha. Olha a vaca. Diz, olha a vaca. Olha aqui os mamães. Olha os mamães. Queres... Queres dar, filha? Falta este aqui, filha. Abre a mão, filha. A mão dá. Não, a Ariel dá. Dá cá, que o pai tira para a mão daí. Dá cá, abre a mão. Dá a mão daí. Então, abre cá desta. Dá cá. Dá tu e a mãe. Agora as a mãe duas, segura. Vamos dar as duas. Mais milho? A mãe dá? Não gostaste? A mãe também não gosta muito. Toma. Dá lá, amor. Ele chupa com os lábios. Dá lá, antes de maricas. Não. O pai dá. Tira tu, filha. Dá cá a tua mão. A mãe dá? Sim. Pronto, então vá. A mãe dá. Qual? Ai, meu Deus. Dá, amor. Estás com medo. Eu não acredito. Não gosto muito. É pá, Lidi, não acredito. Tu estás comendo? O pai dá a quem, filha? Quem? O burrinho. O burrinho? Olha o burrinho que ele enquanto fora. Vês quem? Esta aqui. Esta coitadinha é que menos come. Esta não é. Não queres dar, filha? Não sei. Queres pegar num colinho? Dá aí outro colinho. Olha aqui o colinho que tu brincaste. Tantos coelhinhos. Aí é que dá? Estes são meiguinhos, podes dar, filha. Manda. Isso. Toma, filha. Não mete a mão. Toma, dá esta. Pera, sim, esta dá-se devagarinho, assim. Não gosta. Esta. Já papou tudo. Manda para o pato, manda. Manda para aí, manda, filha, manda. Tira a mão. O pato quer papar, né? Vamos dar assim o saquinho ao pato. Olha, o pato está a papar. Está a papar tudo. Quer ir lá dentro? Olha que lindo bebê. Faz uma festinha, filha. Mãe, dá conta. Ele pode fugir, não é? Claro, não é portagem. Olha. Faz tu uma festinha aqui na cabeça. Uau. Uma festinha, amor. Gostas? É coelhinho bebê, não é? Gostas? Queres colinho? Queres dar colinho? Ai, sim. Toma, escolha. Vamos pôr lá dentro, vamos pôr lá dentro. Olha, queres ficar dentro já? Não foi. Queres ir lá dentro? Ver os coelhinhos, a casinha dos coelhinhos? Dá-me olha, assim. Olha muitos ali dentro. Olha. A mãe vai? Vamos. Olha ali. São muitos, filha. Essa casinha não é para ti. É a casinha dos coelhinhos. Vai lá, amor. Anda, coelhinho. Anda para o pai. Anda para o pai. Olha para o pai, é. Olha aí outro coelhinho ao pé de ti, filha. Olá. Mais uma festinha, filha. Meu pé, tens medo. Tens medo. Queres ir ver aqueles ali? Olha ali, bebês. Olha aqui outro bebê. Olha outro bebê. Os bebês gostam todos. Daí é, filha. Aí é chupinha. Fica para trás. Filha, queres ir para casa? Não. Não queres ir ver o mano? Não. Gostas de estar aqui na madeira?
Não queres ir embora? Não. Gostas desta caminha? Mas temos que ir ver o Mano. O Mano tem saudades tuas. Mostra o bolo. Corta, corta. Oh, ela gosta tanto deste bolinho. Agora vamos vestir e despedir-nos da ilha linda e desta incrível vista do nosso hotel. Olhem que lindo. Vou ter saudades de acordar assim. Mas pronto, é a vida. Vamos voltar à realidade.